Então, queria chamar o nosso irmão Jessé até a frente. Ele irá trazer a mensagem hoje, uma grande responsabilidade. Se preparou, né, e com muito temor estará aqui, comunicando à igreja, ao povo de Deus, as Sagradas Escrituras. Vamos orar? Vamos pedir que Deus utilize aqui grandemente a vida desse servo. Oremos. Senhor Deus, nosso Pai, te pedimos neste momento, pela instrumentalidade da vida do Jessé, a qual se preparou, a qual Deus meditou sobre a sua palavra, e através do Santo Espírito, Deus certamente trará aqui a mensagem neste dia. Peço que essa mensagem, Deus, seja fiel, nos confronte quanto aos nossos pecados, nos coloque, Deus, perante a cruz, e realmente, Deus, venhamos a ter desperto em nós as nossas necessidades do nosso Redentor. Mas eu peço que o Senhor esteja com Jessé, esteja, Deus, conduzindo ele nos pensamentos, na sobriedade, e que ele seja claro, e até mesmo a criança que está aqui ouvindo possa entender a mensagem da cruz. Obrigado por tudo, que o Senhor seja exaltado do início ao fim nessa mensagem. Assim agradecemos e pedimos no nome santo de Jesus. Amém. Deus abençoe. Agora é minha vez, né? Paz e graça, irmãos. Eu vou dar continuidade ao sermão onde o pastor parou. É no capítulo 18 do Evangelho de João. Capítulo 18, verso 25 e 27. Amém? Vou ler. Estarei lendo na NVI, tá? Enquanto Simão Pedro estava se aquecendo, perguntaram: "Você não é um dos discípulos dele?" Ele negou, dizendo: "Não sou." Um dos servos do sumo sacerdote, parente do homem cuja orelha Pedro cortara, insistiu: "Eu não o vi com ele no olival?" Verso 27. Mais uma vez, Pedro negou, e no mesmo instante, um galo cantou. Hein? São esses os versos. Irmãos, eu não intitulei, mas é óbvio, pelas epígrafes, a gente vai falar sobre a negação de Pedro, as três vezes a qual ele vai negar a Cristo, a qual duas vezes o galo vai cantar, segundo o livro de Marcos. E se eu fosse intitular essa mensagem, eu colocaria Pedro como um servo de Cristo, a quem ele era. Eu colocaria que podemos ver o admirável grau de fraqueza que pode ser encontrado em um verdadeiro cristão. Então é isso que essa passagem vai nos mostrar, o admirável grau de fraqueza que pode ser encontrado em cada um de nós, em cada cristão, em cada um que já conheceu o Senhor. Pedro, ele é uma demonstração disso, e eu quero introduzir assim: esse admirável grau de fraqueza que pode ser encontrado em um verdadeiro cristão, isso se encontra ilustrado de maneira notável na conduta do apóstolo Pedro. Vemos esse famoso discípulo abandonando o seu Senhor e agindo como um covarde, fugindo quando deveria permanecer ao lado dele, envergonhando-se de pertencer a ele quando deveria tê-lo confessado, e por fim, negando três vezes o que conhecia. E isso aconteceu logo depois de Pedro ter participado da ceia do Senhor, ocasião em que ouviu o mais comovente sermão e a mais profunda oração que algum mortal já ouviu, tendo sido claramente avisado disso e não se encontrando sob pressão de qualquer tentação muitíssimo grave. Coloquei uma citação aqui de Salmos 8, verso 4: "Senhor, com certeza poderíamos indagar, que é o homem que dele te lembres." Irmãos, eu quero que os irmãos tenham 1 Coríntios capítulo 10, versículo 12, como pano de fundo na mente dos irmãos, que diz: "Aquele, pois, que pensa estar em pé, veja que não caia." A passagem, ela vai permear isso. E nós vamos
entrar na vida de Pedro, vamos falar sobre a vida de Pedro, vamos ver, eu vou tentar harmonizar os evangelhos aqui para os irmãos e mostrar como a autoconfiança, ela destrói, ela é perigosa. A autodependência em si mesmo, você não vai cair, você já caiu se você a tem. Nós vamos ver isso através da vida de Pedro. Antes de eu começar a explicar os versículos 26, 25, 26 e 27, eu procurei fazer uma harmonização dos evangelhos. Óbvio que isso é muito difícil, então eu procurei alguns materiais que já tivesse isso quase que pronto, e eu fiz alguns ajustes. E eu peço que os irmãos tenham bastante atenção, porque o que eu tentei fazer e eu procurei nesse material? Esse material ele vai pegar o Evangelho de João, Mateus, Marcos e Lucas, e vai pegar essa passagem da traição ou da negação de Pedro a respeito de Jesus e vai harmonizar cronologicamente os acontecimentos de quando Pedro nega Cristo. Mas antes disso, eu queria que os irmãos fossem comigo rapidinho lá em João, capítulo 13, versículo 36, aonde que Jesus vai profetizar a queda de Pedro. João 13, verso 36 e 38. Verso 36 diz: Simão Pedro lhe perguntou: Senhor, para onde vais? Jesus respondeu: Para onde vou, vocês não podem seguir-me agora, mas me seguirão mais tarde. Pedro perguntou: Senhor, por que não posso seguir-te agora? Darei a minha vida por ti. Então Jesus respondeu: Você dará a vida por mim? Asseguro-lhe que antes que o galo cante, você me negará três vezes. Essa é a passagem a qual Jesus vai predizer, vai falar, vai profetizar sobre a queda de Pedro. E por que é importante a harmonização aqui agora? Porque o Evangelho de João, o Evangelho de Mateus, o Evangelho de Lucas vai falar sobre o galo cantar uma única vez. Não que ele diga, o galo vai cantar uma vez só e você vai negar três. Mas eles vão falar de um único galo. Marcos, no capítulo 14, é o único que vai narrar que são dois galos. E então, a terceira negação de Pedro seria o cantar de dois galos. E os irmãos vão ver isso agora, como que é importante. Escutem e prestem atenção. Então, Pedro... E aqui já está a harmonização, todos os evangelhos incluídos, tá? Eu não estou especificamente numa passagem aqui. Então prendendo, levaram primeiramente a Anás, que era sogro de Caifás, o sumo sacerdote naquele ano. Caifás era quem tinha dito aos judeus que seria bom que um homem morresse pelo povo. Simão Pedro e o outro discípulo estavam seguindo Jesus de longe até o pátio do sumo sacerdote. Por ser conhecido do sumo sacerdote, este discípulo entrou com Jesus no pátio da casa do sumo sacerdote. O pastor já pregou aqui, esse outro possivelmente era João. Mas Pedro teve que ficar esperando do lado de fora da porta. Algumas traduções vão trazer alpendre. O outro discípulo, que era conhecido do sumo sacerdote daquele ano, voltou, falou com a moça, a encarregada da porta, e fez Pedro entrar. Ele entrou e sentou-se com os guardas para ver o que aconteceria. Mas quando acenderam um fogo no meio do pátio e se sentaram ao redor dele, Pedro sentou-se com eles. Fazia frio, os servos e os guardas estavam ao redor de uma fogueira que havia feito para se aquecerem. Pedro estava em pé, se aquecendo com eles. E estando Pedro embaixo no pátio, uma das criadas do sumo sacerdote, presta atenção aqui é a primeira negação. E estando Pedro embaixo no pátio, uma das criadas do sumo sacerdote passou por ali, onde ele estava na fogueira, se aquecendo junto com o pessoal que estava ali. Vendo Pedro aquecer-se, sentando-se ali à luz do fogo, olhou fixamente para Pedro e disse: Você estava com Jesus do Nazareno. Você é um dos discípulos desse homem, não é?
Mas ele negou diante de todos, dizendo: Mulher, não sou, não conheço, nem sei do que você está falando. E saiu para o alpendre e o galo cantou. Alpendre aqui é a porta, tá, irmão? Isso aqui é uma porta diferenciada. É a primeira parte, é a primeira vez que Pedro vai negar. E olha agora que o Evangelho de João vai narrar, o pastor já passou por esses versos, e vai dizer assim: Enquanto isso, o sumo sacerdote Anás interrogou Jesus acerca dos seus discípulos e dos seus ensinamentos. Respondeu-lhe Jesus: Eu falei abertamente ao mundo, sempre ensinei nas sinagogas e no templo, onde todos os judeus se reúnem. Nada disse em segredo. Por que me interrogas? Pergunta aos que me ouviram, certamente sabem o que eu disse. Quando Jesus disse, um dos guardas que estava perto bateu-lhe no rosto. Isso é jeito de responder ao sumo sacerdote? Perguntou ele. Respondeu Jesus: Se eu disse algo de mal, denuncio o mal. Mas se falei a verdade, por que me bateu? Então Anás enviou Jesus de mãos amarradas a Caifás, o sumo sacerdote. Os que prenderam Jesus o levaram a Caifás, o sumo sacerdote, em cuja casa se reuniram todos os chefes dos sacerdotes. Presta atenção que agora essa parte é importante, porque é onde Pedro vai negar a Cristo. Os que prenderam Jesus o levaram a Caifás, o sumo sacerdote, cuja casa reuniram todos os chefes dos sacerdotes, os líderes religiosos e os mestres da lei. Os chefes dos sacerdotes e todo o sinédrio estavam procurando depoimento falso contra Jesus. Percebe que Pedro já tinha negado pela primeira vez e o galo já tinha cantado uma vez. Lembrando de Marcos capítulo 14, que diz que o galo cantaria duas vezes. Mas nada encontraram, embora se apresentassem muitas falsas testemunhas. Muitos testemunharam falsamente contra ele, mas as declarações deles não eram coerentes. Finalmente se apresentaram duas testemunhas e declararam falsamente contra ele, contra Jesus. Nós o ouvimos dizer: destruirei este templo de Deus feito por mãos humanas, e 3 dias construirei outro, não feito por mãos humanas. Mas nem mesmo assim o depoimento deles era coerente. Depois o sumo sacerdote levantou-se diante deles e perguntou a Jesus: Você não vai responder à acusação que estes lhes fazem? Mas Jesus permaneceu em silêncio e nada respondeu. O sumo sacerdote lhe disse: Exijo que você jure pelo seu Deus vivo. Você é o Cristo, Filho de Deus bendito? Tu me o disseste, respondeu Jesus. Sou, mas eu digo a todos vós, chegará o dia em que vereis o Filho do Homem assentado à direita do Todo-Poderoso e vindo sobre as nuvens do céu. Foi quando o sumo sacerdote rasgou as vestes e disse: Por que precisamos de mais testemunhas? Vocês ouviram a blasfêmia que Jesus disse? Que acham? Todos vamos o julgar. Ele é réu de morte. Então alguns começaram a cuspir no rosto de Jesus, vendaram-lhe os olhos e deram murros nele. E diziam para ele: se tu és o Cristo, profetize quem está te batendo agora. Pouco depois, Pedro... Aqui está a segunda negação. Pouco depois, Pedro saiu em direção à porta. Lembra que ele tinha ido à porta? Isso aqui tudo estava acontecendo enquanto ele tinha ido à porta. Pouco depois, Pedro saiu em direção à porta, quando a criada ouviu lá e disse novamente... Irmãos, isso aqui é para não trazer confusão. Quem vai interrogar Jesus primeiro? Os irmãos lembram na leitura? É uma moça, é uma criada, é quem estava na porta. Pedro entra, vai se aquecer, e essa criada que o vê lá embaixo, ela vai passar por ali, vai olhar fixamente para ele e vai dizer: Eu conheço tu estava com Jesus. Aqui, tem um evangelho que eu não vou me lembrar agora, mas vai dizer que a mesma criada, e não está errado, porque de fato a mesma vai voltar, só que uma outra junto também vai vir. E olha só, pouco depois Pedro saiu em direção à porta, quando a criada ouviu lá, disse novamente aos que estavam por perto. Agora ela disse aos que estavam por perto: Esse aí é um deles. Ela não interroga mais, ela já afirma. Outra criada viu,
E disse aos que estavam ali: este homem estava com Jesus o Nazareno. Irmãos, ainda estamos na segunda negação. Pouco depois, um homem ouviu e disse: você também é um deles. Isso está no Evangelho de João. Enquanto Simão Pedro estava se aquecendo, perguntaram: você não é um dos discípulos dele? E ele, jurando, o negou outra vez, dizendo: homem, não sou, não conheço esse homem. Aqui está a segunda negação. A primeira criada vai até ele de novo, uma outra criada vai até ele e interroga ele. Pouco depois, questão rápida, os comentaristas dizem que isso foi muito rápido, porque as pessoas estavam tudo uma próxima da outra. Então, essa negação, ela vai ser... essas interrogações é o que vai até pressionar Pedro a negar a Cristo pela segunda vez, segundo os comentaristas. Porque vai a criada, vai a segunda criada, pouco depois um homem vem e pergunta isso para ele também, e é onde que Pedro vai dizer, e ele vai jurar, vai praguejar e vai negar dizendo: não sou eu, não conheço esse homem. Está acabando aqui, e eu vou para a terceira negação, que diz assim, eu sei que os irmãos devem estar cansados já de me ouvir lendo. Pouco tempo depois, cerca de uma hora mais tarde, os que estavam por ali chegaram a Pedro e disseram: certamente você é um deles. Você é um galileu. O seu modo de falar denuncia. Outro afirmou, vocês viram que... Outro afirmou certamente: este homem estava com ele, pois ele é galileu. E no verso 26 e 27 do Evangelho de João vai dizer: um dos servos do sumo sacerdote, parente do homem cuja orelha Pedro cortara, insistiu: eu não o vi com ele no olival ou jardim? Aí Pedro negou e começou a se amaldiçoar e a jurar: homem, não sei do que você está falando. Os irmãos não vão encontrar no Evangelho de João, porque esse trecho agora já não está mais aí. Não conheço o homem de quem vocês estão falando. Falava ele ainda quando o galo cantou pela segunda vez, segundo o relato de Marcos. Então, Pedro estava lá embaixo, descendo, negando Jesus. Os comentaristas vão dizer que muito provavelmente nesse período é onde que os guardas estão trazendo Jesus para baixo, e o Senhor voltou-se, Cristo vai voltar-se para ele diretamente, vai olhar para os olhos de Pedro. Então Pedro se lembrou da palavra que o Senhor lhe tinha dito: antes que duas vezes cante o galo, você me negará três vezes. Saindo dali, chorou amargamente. Esse é o relato, irmãos, se for colocado de ordem cronológica e harmônica com os evangelhos. Eu fiz questão de trazer isso para que os irmãos tenham isso em mente, e quando forem ler os evangelhos, não pensem que eles estão se contradizendo, porque não se contradizem. Mas é perfeito o relato. Agora vamos entrar aqui no verso 25, e tenham isso que eu li para os irmãos como base, como pano de fundo. E o verso 25 do capítulo 18 vai dizer: enquanto Simão Pedro estava se aquecendo, perguntaram-lhe: você não é um dos discípulos dele? Ele negou, dizendo: não sou. Irmãos, essa parte aqui do relato, ela é a segunda negação, tá? Mas antes de eu falar sobre isso, eu quero falar sobre o propósito aqui, que eu pulei, mas eu posso voltar. Qual é o propósito aqui de João ter relatado esses três versos? Porque os irmãos viram que existem... A passagem, ela é grande. Os evangelistas, eles colocaram seus trechos específicos com propósitos específicos. Mas se os irmãos, lendo o texto, a indagação que os irmãos deveriam fazer e que nós devemos fazer é: por que que João escolheu somente esses três versos? Qual é o propósito? Por que que João nos leva diretamente para a fogueira? E é isso que deve permear nossas mentes enquanto estamos no Evangelho de João. Eu li para os irmãos os evangelhos como um todo, mas vamos agora aplicar para as nossas vidas esses versos. E o que que esses versos têm a ver conosco? O que que esses versos podem falar? O que que eles podem nos falar? O que que ele pode nos ensinar? E o que que João quer fazer aqui? A princípio, um claro e grande contraste. Que tipo de contraste?
João nos leva de volta para a fogueira na qual Pedro se aquecia, motivo pelo qual João intercala as primeiras respostas de Jesus a seus acusadores, às negações de Pedro, é de destacar o contraste. João constitui um contraste dramático pelo qual Jesus enfrenta seus interrogadores. Então, qual é o contraste que João quer traçar aqui? A fala de Jesus, a qual o pastor pregou, ele quer mostrar a grandeza de Jesus ao falar tudo e falar a verdade aos seus interrogadores, enquanto Pedro nega e nega tudo. Enquanto Jesus é valente, Pedro, por outro lado, é covarde e nega tudo. É o grande contraste a qual o evangelista quer traçar. Como sempre o pastor fala, né, o evangelho de João, ele sempre está... o João sempre está trabalhando com contrastes. Então nós vemos a passagem a qual Jesus é interrogado, valente, firme, onde toma um tapa no rosto e continua firme, enquanto Pedro, do lado de fora, perto do alpendre, se aquecendo na fogueira, ele, sem ter uma tentação muitíssimo grande, ele nega o seu mestre. É isso que acontece conosco. Vamos então para o verso 25. Pedro aquentava-se. E eu quero partir para as aplicações nesses versículos. Pedro ficou para aquecer-se. Mas aqueles que se aquecem com os malfeitores, porque era isso que Pedro está fazendo, se os irmãos perceberem, enquanto Simão, ele estava se aquecendo, o texto vai dizer, enquanto Jesus estava sendo interrogado. Mas enquanto nós, ou Pedro aqui no caso, se aquecia com os malfeitores, ele ficava frio por dentro. Ele ficou para se aquecer, mas aqueles que se aquecem com os malfeitores ficam frios quando estão próximo de boas pessoas e de boas coisas. Ou seja, Pedro, ele poderia muito, muito bem estar se aquecendo com Cristo, ele poderia ter entrado com Cristo, ele poderia, se João muito provavelmente deixou ele entrar, a primeira criada deixou ele entrar, ele poderia muito bem ter corrido atrás do seu mestre, ele poderia ter ido atrás de Jesus, mas quando ele entra, ele prefere ficar junto com os malfeitores, com os mesmos que blasfemavam de Cristo. E que nós podemos já perceber nesse texto aqui? E o que é o que vai acontecer? Aqueles que se aquecem com os malfeitores, quando estão perto de boas pessoas, o seu coração já está frio. Isso não são palavras minhas, mas é de um comentarista. E aqui eu quero dizer, aqueles que apreciam a lareira do diabo estão correndo perigo no fogo do diabo. Pedro deveria ter ficado perto de seu mestre na corte e teria se aquecido melhor do que ali, no fogo do amor do mestre. Poderia ter aquecido seu zelo pelo seu mestre, sua indignação por seus acusadores. Mas ele preferiu aquecer-se com eles, em vez de aquecer-se contra eles. Essa é uma grande aplicação. Não é o que fazemos? No negar a Cristo aqui, quando o juiz perguntou a Cristo sobre seus discípulos, provavelmente, os comentaristas dizem que os servos entenderam a dica e alegaram que Pedro era um deles. Ele talvez, ouvindo que Cristo estava sendo questionado quanto aos seus discípulos e temendo que pudesse ser preso, negou isso plenamente. Ele viu Cristo sendo interrogado. Ele viu o Senhor sendo interrogado pelos aqueles malfeitores. E o que veio na mente de Pedro? O que veio na nossa mente? Fala a verdade, irmão, quando nós vemos os cristãos, os nossos irmãos em Cristo, no Afeganistão, sendo perseguidos aqui do lado, como que ficamos? Encorajados? Não. Vem logo no nosso coração um certo temor. É isso que Pedro está passando. Ele está vendo o seu Senhor sendo maltratado, cuspido, apanhando, levando murro. O que vem no coração dele? É esse sentimento que vem em nós.
Um sentimento dúbio, um sentimento de dúvida. Será se isso vai acontecer comigo? Será se isso vai acontecer também exatamente da mesma forma comigo? Então é por isso que ele talvez, ouvindo que Cristo estava sendo questionado quanto aos seus discípulos, ele temeu ser preso, por isso negou plenamente. Mas cair numa tentação como essa, e é por isso que ele vai negar mais do que uma vez, convida a outra, e talvez ainda mais fortes. Satanás dobra seu ataque quando lhe damos terreno. Foi isso que aconteceu com Pedro. No verso 25, eu sei que eu falo rápido, irmão, mas se eu falar devagar, eu me perco. No verso 25, o texto diz, enquanto Simão Pedro estava se aquecendo, perguntaram, você é um dos discípulos dele? Percebe? Irmãos, não foi uma grande coisa, aparentemente, para colocar medo no coração de Pedro. Está vendo como que nós subestimamos? Eu vou falar um pouco mais para o final sobre essa alta confiança e nós vamos ver isso na vida de Pedro. Mas você percebe a fraqueza? Irmãos, fazemos a mesma coisa. Diariamente. Ou nós achamos que não? Não é difícil nós falarmos da passagem de Pedro com alguma pessoa. Ontem, por acaso, eu estava com a minha irmã, ela estava digitando para mim, e ela olhou e disse, nossa, Pedro, desse jeito, Pedro, nossa, olha, nem crente é, viu? Nossa, olha, como que pode? Entende, irmãos? Somos iguais a Pedro. Nós vamos ver isso. O texto vai passar e nós vamos ver isso. E não é para desanimar, porque no final os irmãos vão ver o grande consolo que apesar da fraqueza de Pedro, Cristo vai ter misericórdia dele. O verso 26 vai dizer, um dos servos do sumo sacerdote, parente do homem cuja orelha Pedro cortara, insistiu, eu não vi com ele no olival? E essa aqui é a terceira vez a qual Pedro vai negar. Mas vamos ficar no verso 26. O parente de Pedro que cortara... O parente daquele a quem Pedro cortara a orelha. Não sei se os irmãos pegaram com a leitura dos evangelhos, mas esse parente aqui é o parente do soldado mau com a qual Pedro cortou a orelha. Tá? E Pedro foi confrontado por um dos servos que era parente de mau. Pedro negou novamente, como se não soubesse coisa alguma de Cristo. Nada sobre o jardim, nada mesmo sobre este assunto. A terceira investida da tentação foi mais próxima do que a anterior. Antes, sua relação com Cristo era apenas uma suspeita. Aqui ela é provada por alguém que viu, que ouviu com Jesus e o viu sacar a espada em defesa de Cristo. Irmão, uma coisa é você fugir de alguém te acusando que ela não estava lá. Agora, outra coisa é alguém que viu. A observação sobre esse servo ser apresentado aparentado de Malco é feita porque esta circunstância a faria ainda mais aterrorizante para Pedro. E uma aplicação aqui já. Eu sou rápido com aplicação. Aqueles que pensam ajudar a si mesmos, sair de um problema pecando, apenas conseguem enrolar-se e atrapalhar-se ainda mais. Eu sei que eu estou sendo rápido demais com as aplicações, mas é porque eu vou partir para a aplicação final e eu vou tentar fazer um arranjo em tudo, em um só, e eu acredito que isso vai fazer mais sentido para os irmãos. Mas, irmãos, algo que Deus falou muito no meu coração quando eu estava lendo esse verso, sobre eu meditar esse verso, é sobre isso. Nas três tentações de Pedro, irmãos, Pedro teve tempo para refletir. Quando ele nega Jesus pela primeira vez, a segunda leva um tempo.
A terceira leva outro tempo. Pedro teve tempo para refletir sobre o seu pecado. Pedro teve tempo para pensar. O que foi que eu fiz? Eu neguei-o publicamente. Mas nem o tempo, nem as circunstâncias, nada fez Pedro se arrepender. E pensando nisso, eu fiquei meditando sobre como um pecado ele pode acarretar outro pecado. Ou pior, o que você faz, o que eu faço, quando nós não queremos correr até Deus e pedir perdão. É pegar um pecado e cobri-lo com outro. Aí esse pecado fica maior, a gente cobre com outro. Aí esse pecado fica um pouco maior, a gente vai lá e cobre com outro pecadão. Eu digo isso porque eu já fiz isso. Quantas vezes eu não fiz isso? Por isso que eu digo que esse texto falou grandemente comigo. Então Pedro vai negar outra vez, no verso 27. Era um grau estranho de afrontamento este a qual Pedro chegou tão de repente, a ponto de poder, com tanta certeza, sustentando uma mentira com uma outra contestação tão clara. Porque é isso que está acontecendo no texto. Qual é o pecado de Pedro? Sim. Mas como é que esse pecado se chama aí? Mentira. Então o que ele faz? Ele está sustentando uma mentira contra uma contestação tão clara, tentando sustentar. Porém, uma vez que a cerca está quebrada, os homens facilmente vão de mal a pior. É o que aconteceu com Pedro. Uma mentira precisa de outra para apoiá-la. É uma regra da política do diabo. Sabe o diabo? Ele te fala. Cobre o pecado com outro pecado para escapar de ser descoberto este pecado a qual você está cometendo. Irmãos, não vem de Deus essa sabedoria maligna. Quando pecamos, como nosso coração é enganoso. Ah, cobre com outro. Não precisa contar. Né? Não precisa confessar ao irmão. Não fala para ele não, você vai ficar envergonhado. Não é isso que vem? Não fala não. Você vai ficar tão bem com este pecado. Vai sumir um tempo. Deus não vai nem te cobrar esse pecado. Lá no juízo, para. Cristo morreu por você. Olha a graça abundante em sua vida. Aí eu fico me perguntando, que graça que é essa que não nos leva ao arrependimento? Percebe? Irmãos, é por isso que Pedro, ele escutou a política do diabo. Que é, qual é a política do diabo? É a grande frase do diabo. Cobre um pecado com outro pecado. Logo o galo cantou. Irmãos, isso aí é um outro questionamento que a minha irmã fez também, quando ela estava digitando para mim. Ela disse assim, nossa, em um dos evangelhos diz, um galo cantou, e no outro diz, o galo cantou. Tem alguma coisa aí, né? Tipo, algo místico, né? Galo. Irmão, o galo não é o protagonista aqui do texto. Pedro e Cristo é, se for colocar assim. Mas ainda Cristo. Ah, queria dizer, né? Nosso galo, né? Porque um fala um artigo definido e outro artigo indefinido. Aí eu falei, não. Os comentaristas, eles vão até dizer que os comentaristas de comentários históricos culturais... que essa era muito, muito usado na época, os galos, por conta do amanhecer, que eles sempre cantavam no amanhecer. Existem livros antigos, datados quase próximo da época de Cristo. Livros, se eu não me engano, antes e depois, como o livro de Terceira Macabeus, e tem outros livros lá sobre metamorfoses também, de autores não cristãos, mas que usavam... do galo, usavam dessa questão do galo a uma hora e meia, às três horas, ao amanhecer, para poder se referir a alguma coisa. Então, o galo em si, irmãos, não tem nada de grande coisa aqui. Mas o significado está mais para o que aconteceu no momento quando o galo cantou.
E quando o galo cantou, isso é tudo o que é dito aqui sobre seu arrependimento. No Evangelho de João, porque o verso 27 vai dizer, mais uma vez, Pedro negou, e no mesmo instante um galo cantou. Vejamos o cuidado que Cristo tem com aqueles, com seus. Aqui vai ficar meio ofuscado, parece, mas lembra que Cristo olhou para Pedro na hora que ele nega pela terceira vez? Então aqui nós podemos ver o cuidado que Cristo tem com seus. Mesmo os que caem, eles não são completamente humilhados, nem completamente expulsos. O cantar do galo para os outros foi algo acidental. Não tinha significado algum, mas para Pedro era voz de Deus. Não é místico isso. Quando o galo canta, não é o galo em si, mas é o que Pedro lembrou. Isso despertou sua consciência e o trouxe a si, levando sua mente às palavras de Cristo. Os irmãos estão conseguindo entender? Está muito bagunçado, não? Então vamos para a aplicação aqui, afinal, e eu tentei fazer um apanhado, irmãos. Geral. E nós estávamos até meditando sobre isso, Israel e o Rodrigo comigo. Então, quais são as lições? Eu sei que, aparentemente, eu fui fazendo algumas aplicações, mas, pegando os evangelhos, irmãos, que é isso que nos importa, compreender o texto, e o que ele fala conosco? O que nós podemos aprender a partir da experiência de Pedro? E tem bastante coisa. Primeiro, nós podemos aprender quão insignificantes e graduais são os passos que podem levar os homens a grandes pecados. Se os irmãos não prestaram atenção até aqui, prestem atenção nisso, por favor. Os vários passos da queda de Pedro foram ressaltados pelos escritores dos evangelhos. Precisamos sempre observá-los a ler essa parte da história do apóstolo. O primeiro passo da queda de Pedro, o que que foi? A autoconfiança. A autoconfiança orgulhosa. Embora todos viessem a negar a Cristo, Pedro jamais faria isso. Ele estava pronto para segui-lo até a prisão e a morte. Então, o que que nós podemos aplicar à nossa vida? Cuidado com a autoconfiança. É Provérbios quem vai dizer que o orgulho ele precede a queda, mas é o mesmo provérbio que vai dizer, no capítulo 15, se eu não estiver enganado, que a humildade precede a honra. Irmãos, nós sabemos com os relatos dos evangelhos que Cristo se referiu a todos, e todos disseram que iria seguir Cristo. Mas entre eles, Pedro se destacou tão autoconfiante que os evangelistas teve que relatar. Sentiu na necessidade de tão alta confiança. Então, o primeiro passo da queda, e depois os irmãos vão ver que aqui é a queda, é o orgulho e a autoconfiança. O segundo passo foi uma indolente negligência da oração. Eu vou falando e os irmãos podem ver que é assim que a gente cai. O segundo passo, o primeiro passo, é a autoconfiança que vem em nossos corações. O segundo passo foi uma indolente negligência da oração. Irmão, quando você está autoconfiante, você não vai orar. Quando nós estamos autoconfiantes, nós não oramos. Não oramos, não oramos. Isso já é sinais da autoconfiança. Quando o seu Senhor ordenou que orasse, não sei se os irmãos vão lembrar dos relatos, quando Cristo está no jardim com eles ali no olival, Cristo chama para orar com eles, e Pedro não vai orar. Então, quando seu Senhor ordenou que orasse para não entrar em tentação, Jesus Cristo tinha avisado, Pedro deu ocasião à sonolência e dormiu. Irmãos, então, quando nós percebermos a autoconfiança entrando no nosso coração, não negligencie. O primeiro passo, a oração.
Pedro não teria caído, nós não cairíamos se orássemos. Se orássemos, nós não cairíamos. Não por conta de nós. Porque percebe o meio de graça aqui? Porque Pedro, todo autoconfiante, diz: não te negarei. Jesus, já conhecendo Pedro, falou assim: vai orar. E Pedro: vou dormir. Terceiro passo foi uma vacilante indecisão, porque quem não ora, fica duvidoso. Quando os inimigos de Cristo chegaram e prendê-lo, olha as dúvidas de Pedro aqui, olha como, como é incrível. Pedro, a princípio, lutou, mas em seguida fugiu. Ele arranca a orelha do soldado Malco, aí depois ele foge. Depois ele retornou e finalmente seguiu de longe. Aí depois ele vai negar. A indecisão, irmãos. A indecisão. E eu digo isso, irmãos, isso permeia no meu coração todos os dias. Essa dubiedade, essa negação de Cristo. Mas isso nos cabe. Eu quero que fique isso bem gravado. Pedro teve autoconfiança. Ele não orou. Depois que não orou, óbvio, Deus não lhe deu direção. O que, que aconteceu? O que, que eu faço? Não sei. Eu vou com Jesus? Corta a orelha, defendo Cristo? Ah, não, eu não vou defender Cristo, agora eu vou fugir. Porque chegou um exército aí. Ah, não, depois eu vou mais perto de Jesus. A dúvida. O quarto passo foi associar-se com as más companhias. Ele dirigiu-se à casa do sumo sacerdote e sentou-se entre os criados ao redor do fogo, procurando conciliar o seu cristianismo com ouvir e ver diversos tipos de maldade. Isso aqui é batata. Jesus avisa por meio da palavra. A gente diz: não, não precisa da palavra de Deus. A gente não ora. A gente fica com dúvida. O que, que vai acontecer? Aí é que nós entendemos o porquê que nós estamos tão amigos dos ímpios, tão íntimos. Sentamos, vamos trabalhar, e a gente fica, né, às vezes, a gente não fica na agonia de vir para a igreja, como fica na agonia de ver um amigo no outro dia, na segunda-feira, para poder falar com um amigo ímpio, sabe, trocar aquela ideia, e falar: nossa, sabe como, né, o futebol, não que tenha algum pecado em futebol, irmãos, mas, né, a gente fica com tanta agonia, tanto desejo, percebe? Poderia aplicar de várias N maneiras, irmãos. Mas cada um de nós sabemos aonde nós temos errado. Cada um de nós sabemos aonde nós, o orgulho entrou em nossos corações. Cada um de nós sabemos aonde deixamos de orar. Cada um de nós sabemos quando começamos a ter dúvida e quando começamos a ser influenciados por este mundo. Deixamos entrar em nossos lares coisas mundanas. Ouvimos coisas mundanas. Os que estão do nosso lado, nossas esposas, nossos filhos, nós não queremos corrigir, nos acovardamos. Por que será? Porque fugimos do quarto de oração faz tempo. Negamos a Cristo faz tempo. Estamos tentando empurrar com a barriga. Não vai dar certo. Não é o meio de Deus. O quinto e último passo foi a consequência natural dos primeiros quatro. Ele foi vencido pelo temor quando, subitamente, foi acusado de ser discípulo de Cristo. Óbvio que ia acontecer isso. A armadilha estava ao redor de seu pescoço. Ele não podia escapar. Precipitou-se no erro mais rápido do que antes. Negou seu bendito Senhor por 3 vezes. Irmãos, 3 vezes num dia. A gente lê isso, parece brincadeira, mas é 3 vezes seguida. Se tu é um verdadeiro cristão, tu nega Cristo uma vez, tu já fica moído. Peca. Já fica como? Fica perturbado. Fica perturbado. A consciência começa... não vai. Né? Às vezes eu faço isso, aprendo, penso que eu sou doido. Mas não vai, eu fico me mordendo. Temos de lembrar que o erro havia sido cometido antes. A negação foi apenas o resultado da doença. E é isso que eu quero que os irmãos vejam nesse maravilhoso evangelho.
Aqui está. Nós damos atenção e devemos dar, porque o evangelista fez questão de traçar, ou narrar melhor, né? As três negações de Pedro. Mas, irmãos, a negação em si, ela foi só o fim último. A autoconfiança, ele já tinha caído. Sabe? Eu não preciso aplicar mais aqui. Então, acautelemo-nos de tomar os primeiros passos em direção à apostasia. Embora tais passos sejam pequenos, nunca sabemos onde podemos chegar se nos desviarmos do caminho do Senhor. O crente que começa a afirmar a respeito de qualquer pecado, abre aspas, é apenas uma coisa insignificante, encontra-se em iminente perigo. Autoconfiança. Quando começamos a afirmar, não, isso aí não tem problema. Porque quando nós viemos a Cristo, no começo, temos aquele grande fervor, é Cristo em tudo, e tudo é Cristo. A pessoa te diz, não faça isso, nós não fazemos. A pessoa diz, faça isso, aí nós fazemos. Aí o outro irmão te exorta e fala, não faça isso. Aí o que a gente faz? Nós, a gente não faz. Mas passa um tempo depois, aquele que morreu na cruz por nós, aquele da onde emana todo o poder e graça, nós começamos a esquecer, negar. Consequentemente, o que vai acontecer? Começamos a dizer, esse pecado não tem tanto problema não. Isso é uma coisa insignificante. É aonde, presta atenção, se você está assim, tem que ter uma placa gigantesca, escrita alerta, toma cuidado. Porque, irmãos, ser legalista é pecado, mas antes ser julgado por isso, do que ficar em pecado. Antes ser acusado, não, ele é legalista. Não tem isso na casa dele, não tem isso na casa dele, não tem aquilo na casa dele. Ele não faz isso. É melhor sermos acusados disso e não sendo, do que começarmos por conta dos outros, influências dos outros, e por conta do nosso próprio coração enganoso, dizer, isso não tem problema. Aí o pastor está lá, pregando. E nós, não, mas isso não é, está exagerando. O pastor está exagerando. Não é assim que a gente pensa no nosso coração? Está exagerando. Não é assim. Olha lá o que a Bíblia diz. Não é assim. Você que está assim, está semeando em seu coração sementes que um dia germinarão e produzirão frutos amargos. Existe um ditado popular que diz, se uma pessoa cuida bem dos seus centavos, os milhões cuidarão de si mesmos. Podemos extrair uma preciosa lição espiritual desse ditado. O crente que com diligência guarda o seu coração diante de coisas pequenas será guardado de grandes pecados. Então, vamos parar de negligenciar pequenos pecados. Eles podem ser perigosos. E por que eu digo pequenos? Pedro pecou quando uma simples moça disse, tu é de Cristo. Tu é de Jesus. Conhece ele, andou com ele. Aparentemente, era insignificante. Esse é o grande perigo. E em segundo lugar, o que podemos extrair da experiência de Pedro? A história da queda de Pedro nos ensina em que grave pecado o crente pode envolver-se. A fim de percebermos a lição com clareza, precisamos levar em conta todas as circunstâncias relacionadas. Pedro era um apóstolo escolhido, desfrutava de privilégios espirituais superiores a de muitas outras pessoas do mundo, acabara de participar da ceia do Senhor e de ouvir aquele maravilhoso discurso registrado em João capítulo 14, capítulo 15, capítulo 16, fora advertido contra o seu perigo. Olha como Deus cuidava de Pedro. Deus o advertiu. Havia protestado em voz forte
que estava pronto para enfrentar qualquer coisa que lhe sobreviesse. No entanto, ele negou repetidamente seu gracioso Senhor. Pedro negou 3 vezes seguida, em intervalos que lhe deu tempo para reflexão. O mais nobre e lúcido dos crentes é apenas uma criatura frágil. Até mesmo em seus melhores momentos, quer saiba, quer não, ele carrega em seu íntimo uma capacidade quase irrestrita para o mal, embora sua conduta exterior seja decente e correta. Não existe um pecado tão grande que ele esteja impedido de cometer, se não vigiar e orar, e se a graça de Deus não o sustentar. Quando lemos sobre a queda de Noé, quando Noé fica nu, quando lemos sobre a queda de Ló, se deita com as suas filhas e alguns outros erros que ele cometeu, e Pedro, apenas estamos lendo aquilo que possivelmente, alguns de nós cairemos. Aí você diz, não, tá vendo? Aqui está o problema. Quando um texto desse está sendo exposto, qual é a nossa atitude diante de um texto desse? Não, Pedro negou, mas eu não. Aí já entendeu tudo errado. Nós dependemos exclusivamente, tão somente, da graça de Deus. Se nós não formos à palavra dele, dermos ouvido e não negar, orarmos, vigiarmos, então, dependente dele, somente dele, estaremos aptos para não cair como Pedro, ao contrário, caiu. Entre os assuntos pelos quais oramos, devemos suplicar diariamente que andemos humildemente com Deus. E em terceiro lugar, a história da queda de Pedro. Estou indo para o final, tá, irmãos? E em terceiro lugar, a história da queda de Pedro nos ensina que a infinita misericórdia de nosso Senhor Jesus Cristo é grandiosa. Apesar de tudo o que Pedro fez, as negações, vejamos uma grande lição que podemos extrair desses evangelhos e dessa passagem específica. É um ensino fortemente ressaltado por um fato relatado somente, isso está no Evangelho de Lucas, quando Cristo vai olhar para ele. Quando Pedro negou a Jesus pela terceira vez e o galo cantou, o Senhor voltou-se e fixou os olhos nele. Que palavras comoventes, mesmo cercado por inimigos injuriosos, que desejavam muito a sua morte, e completando as horríveis afrontas que receberia, um tribunal injusto e uma morte dolorosa, o Senhor Jesus ainda achou tempo para pensar amavelmente a respeito de seu apóstolo errante. Mesmo naquela hora, Jesus desejava que Pedro soubesse. Ele não havia esquecido. Embora estivesse triste, mas não furioso, o Senhor voltou-se e fixou os olhos sobre Pedro. Havia um profundo significado naquele olhar. Foi um sermão para Pedro. O amor de Cristo por seu povo é semelhante a uma fonte profunda e inesgotável. Nunca o avaliemos por compará-lo ao amor de qualquer pessoa, visto que ultrapassa todos os outros tipos de amor. Assim como o sol excede qualquer luz opaca. Nesse amor existe uma fonte inesgotável de compaixão, paciência e disposta para perdoar pecados. Deixa eu falar disso daqui rapidinho, para a gente ir para o final e para o último. Veja quem é Cristo. Se você está nessa situação que eu disse agora, e que talvez todos nós estamos com um pouco de autoconfiança em uma parte ou na outra, talvez, não sei. Por certo, irmãos, Satanás não pode tirar a tua salvação e não tirará. Mas tua paz, tentar refrear, esfriar-te, isso com certeza ele vai fazer. E você vai seguir maus caminhos se Deus reter a graça dele. Agora veja, dentro disso tudo, Cristo ainda
teve tempo, misericórdia, e olhou para Pedro. Então Pedro vai ser acometido de arrependimento. E nós pensávamos que o galo fez Pedro chorar. Lucas vai dizer, Cristo olhou fixamente para ele. Então Pedro lembrou. Se um galo só cantasse, Pedro ia lembrar do seu pecado? Só se Cristo tocar-lhe. Só se Cristo tocar-lhe. Somente se a graça dele permear o teu coração. Foi isso que aconteceu. Por isso que ele veio em prantos. Nunca tenhamos medo de continuar confiando nesse amor. Depois de começarmos a fazê-lo, ninguém precisa desesperar-se, mesmo que tenha cometido graves pecados, se tão somente arrepender-se e entregar-se a Cristo. Se o amor dele se mostrou tão gracioso quando estava preso na sala do julgamento, Cristo estava na sala do julgamento e teve tempo de olhar. Quando estava preso na sala do julgamento, com certeza não precisamos imaginar que será menos gracioso agora quando está assentada à destra de Deus. Pai. Você acha? Quando você acha? Fala pra mim. Cristo estava preso, amarrado, sendo chicoteado. Chicoteado não sei, não, acho que não, falei bobo. Mas tomando murro. Irmãos, e os guardas trazendo ele, e Cristo ainda teve tempo de olhar para Pedro. Percebe? Isso é graça. Isso é graça. Por último, a história da queda de Pedro, por último, nos ensina quão doloroso para o crente é quando ele cai em pecado e reconhece essa queda. No verso 27, vai dizer que mais uma vez Pedro negou e no mesmo instante um galo cantou, Cristo vai olhar para ele. Então veja só o que vai acontecer. Trata-se de uma lição claramente ressaltada nesses versículos. Quando Pedro recordou a advertência que recebera e percebeu como havia caído em pecado, saindo dali chorou amargamente. Ele descobriu por experiência própria a verdade anunciada por Jeremias. Tudo isto não te sucedeu por haveres deixado o Senhor teu Deus que te guiava pelo caminho. E quando Salomão em Provérbios 14:14 diz, o infiel de coração de seus próprios caminhos se farta. Sem dúvida ele poderia ter dito assim como Jó, por isso me abomino e me arrependo no pó e na cinza. Muita tristeza, devemos sempre lembrar, acompanha de maneira inseparável o verdadeiro arrependimento. Muita tristeza acompanha de maneira inseparável o verdadeiro arrependimento. Nisto está a grande distinção entre o arrependimento para a salvação e o remorso inútil. O remorso é capaz de tornar um homem miserável, assim como Judas Iscariotes, porém não pode fazer nada além disso. Irmãos, isso aqui que é maravilhoso. Jesus não olhou para Judas com um olhar de misericórdia, porque Judas não era um eleito. Mas Cristo olhou para Pedro com um olhar de misericórdia. O verdadeiro arrependimento abranda o coração do homem e eternece sua consciência, manifestando-se em verdadeira conversão ao Pai Celestial. Os pecados em que se envolve aqueles que apenas confessam ser crentes e não possuem a graça divina são pecados dos quais essas pessoas não levantam. Por que que muitos que se dizem cristão, e é a última aplicação que eu quero que os irmãos guardem, pecam e não levantam mais? Como Judas. Porque a autoconfiança continuou. Não buscou Cristo em oração. Não buscou por meio da sua palavra. Porque a graça de Deus não foi sobre ele. Mas a queda de um pecado, de um verdadeiro cristão, servo de Cristo,
sempre termina em contrição profunda, auto-humilhação e mudança de atitude. Ao findar a nossa meditação sobre essa passagem, tenhamos o cuidado de sempre utilizar corretamente o relato sobre a queda de Pedro. Isso aqui é uma advertência. Jamais utilizemos como desculpa para o pecado de sua triste experiência. Aprendamos a vigiar e orar para não cairmos em tentação. E se cairmos, devemos crer que há esperança para nós, os eleitos de Deus, se formos, assim como houve para o apóstolo, que era um. No entanto, acima de tudo, lembremos que, se cairmos de modo semelhante ao de Pedro, temos de nos arrepender assim como ele, ou jamais seremos perdoados. E eu encerro aqui. Conclusão, irmãos. Tem muito ensinamento essa passagem. Que nós possamos ter um coração como o de Pedro quando se arrepende. Por que nós não nos arrependemos? Porque os nossos olhos não estão voltados para Cristo. Não foi o galo que fez, despertou a consciência dele, mas não foi o galo que fez Pedro se arrepender. Foi Cristo olhando para ele. Isso eu tenho convicção. Um animal jamais nos levaria ao arrependimento. Para a salvação, não. Mas Cristo, que nem tinha morrido naquela cruz ainda, estava começando, não só a trajetória, mas a paixão dele, a perseguição, teve tempo de olhar para ele. Agora imagine nós, irmãos, que temos Cristo, a destra de Deus Pai, o trono de graça, acesso a esse trono de graça. Por que que você não vai a esse trono de graça? Por que que você não se desfaz logo dessa autoconfiança? O alerta é, se nós não nos desfazermos dessa autoconfiança e não tivermos o coração igual de Pedro, quando se arrependeu amargamente, quando olhou para Cristo, por certo, Judas, igual Judas, é o nosso caminho. A minha oração é que não venhamos ser assim, mas que venhamos olhar para Pedro, seu arrependimento, e nos arrepender. Amém? Deus abençoe. Glórias a Deus, irmãos. Autoconfiança, autodependência, orgulho. Se você já está nisso, você já caiu. Se você está confiando em si próprio para se manter de pé no cristianismo, na sua espiritualidade, você já caiu. Que você se humilhe perante a poderosa mão de Deus. Reconheça o quão frágil você e eu, todos nós aqui somos, e dependamos dele. E Pedro teve outras passagens também, onde a sua autoconfiança retornou. E isso nos demonstra que o texto que Jessé falou no início, em Coríntios, aquele que está de pé, vigie para que não caia. Tá? É o orgulho, irmãos, que nos separa. É o orgulho que nos tira do quarto de oração. Que você se humilhe, irmão. Todos nós. Porque certamente seremos envergonhados. E se Cristo realmente está em nossas vidas, Ele nos reconduzirá. Mas eu não posso dizer isso sobre todos. Como o irmão Jessé disse. Alguns permanecerão nessa autoconfiança. Permanecerão em seus orgulhos e morrerão desta forma. E no grande dia ouvirá. Apartai-vos de mim, eu não vos conheço. Então, amados, é um texto que dá para você refletir muito sobre isso. Muito sobre a atitude de Cristo. Como Lucas diz, aquele olhar fixo em Pedro foi como aquele pai que não precisa sacar a sua vara para corrigir um filho, mas um olhar que penetra na alma. E todas as vezes que você vem à igreja para ouvir a palavra de Deus, é como se Cristo estivesse olhando para você. E você sai para aquelas portas, e amanhã já é segunda-feira, e como você irá agir?
Então talvez você continue na sua autoconfiança. Que Deus tenha misericórdia de nossas vidas, irmãos. Porque sem Cristo não podemos fazer nada. Nada. Absolutamente nada. Que você reconheça isso.